Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Márcio Takavazaki aqui, mais um vídeo. Hoje a bordo do meu Mitsubishi Lancer e eu vou falar para vocês sobre o preço do IPVA. Um inscrito me perguntou, né, o IPVA já 2018. Muito bem, o preço do IPVA para 2018 do Lancer GT 2.0. Esse aqui é o ano 2012, modelo 13, é um importado. Tá R$ 1.576 à vista ou R$ 1.624 parcelado em 3 vezes. Esse é o roubo do IPVA, que é o dinheiro mais mal pago do país. Quer dizer, todo imposto do país é mal arrecadado, né? Que não tem retorno nenhum. Então lá, R$ 1.624. Duro que janeiro acumula tanta coisa. É renovação de matrícula de faculdade, renovação de matrícula de escola, é material escolar, é IPTU. Agora, olha o IPVA. Eu tenho IPVA da moto pra pagar também. Eu sei que é punk o negócio. A situação cada vez pior. E eu achava que no governo da Dilma já tinha piorado tudo que poderia piorar. Engano. Eles sempre inventam alguma coisa. Infelizmente. É imposto atrás de imposto. Da gasolina que não para de subir. 4,40, 4,50 o litro de combustível. Quer dizer, fica difícil a situação, né? Olha o preço do diesel com a carreta daquela. 3,50 um litro de diesel. Lembrando que uma carreta dessa faz o que? 2,5 km, máximo 2,8 com cada litro, para cada litro de diesel. Acho que é demais da conta, né? É bem carinho, não? Situação caótica. Mas por quê? Porque eles conseguem aumentar os impostos através do imposto, o aumento do preço da gasolina. Agora IPVA. A maioria das rodovias no nosso país são pedagiadas, as maiores. Quer dizer, você paga IPVA e paga o pedágio também. E é incrível, né? IPVA, seguro obrigatório. Eu estou com o processo do seguro obrigatório, já vai fazer 3 anos e meio. Xé, não vai nem para frente nem para trás o processo. Do meu acidente de moto. Legal, então, respondendo a pergunta aí do inscrito, né, o preço do IPVA do Lancer GT 2.0, fora o seguro obrigatório e licenciamento. Outra ladureira também. Você vai ter que pagar o licenciamento? Parece que é só em Minas que cobra essa merda. Porque o licenciamento você tem que pagar quando você está tirando o veículo zero. Eu não estou tirando zero. Meu carro já é usado. Aí você tem que licenciar o carro todo ano. Coisas de Minas Gerais. Um estado caro, custo de vida alto, oferece pouco e, além do mais, corrupto. Um dos estados mais corruptos do Brasil. Legal, então, pessoal, se tiver inscrito no canal, se inscreva. Vai ser um prazer ter você comigo nos próximos vídeos. Vai fazer parte da família Márcio Takavazaki. E você que já é inscrito no canal, seja muito bem-vindo mais uma vez. E obrigado por me acompanhar. Forte abraço a todos, fiquem com Deus e tchau, tchau!